Oi, aqui é a Mari do Sonho Distante, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou mostrar a minha pequena coleção. Não tão pequena, eu achei que eu tivesse poucos livros dessa editora, mas quando eu juntei todos eles aqui, até que ficou uma coleção considerável. Então eu vou mostrar todos os meus livros que eu tenho por aqui da editora Dark Side Books, que é uma editora que eu acho que tem tudo a ver com essa vibe do mês de outubro. Então eu resolvi juntar todos eles aqui em um vídeo e mostrar os que eu tenho, os que eu já li, os que eu ainda não li e quais que eu tô mais ansiosa pra ler. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like aqui embaixo. Se é novo aqui no canal, já se inscreve e ativa as notificações pra ficar sabendo sempre que sair vídeo novo por aqui. E se interessar por algum desses livros, compra com o meu link que tá aí embaixo também no box de descrição. Comprando por esse link você me ajuda muito e não paga nada mais além do preço do livro. E se não puder comprar agora, põe na wishlist quando for comprar. Lembra de mim, lembra que você viu esse livro aqui no canal e compra com meu link. Faça uma booktuber feliz, ajude uma booktuber. Me acompanha em outras redes sociais também, que estão todas linkadas aqui embaixo, pra ficar mais próximo, assim, saber de umas coisas diferentes que acontecem do lado daqui. Pra gente conversar melhor também lá pelo Instagram, pelo Twitter. Eu não posto coisas muito edificantes, mas eu tô por lá também. E eu também faço lives todos os dias, ou quase, lá na Roxinha. E tenta me acompanhar por lá também pra gente ler bastante. De manhã, 8 horas da manhã eu tô lá. E vamos lá então mostrar esses livritos. Começando por uma HQ. É a única HQ que eu tenho. E é da Dark Side. Se chama Silvestre. E essa aqui é uma luva, eu acho que é assim que fala. E esta é a capa da HQ. E essa história eu acho que é inspirada no livro Walden, ou A Vida nos Bosques, que inclusive é o clássico que a gente vai ler no ano que vem. Se você não tá sabendo que projeto que é esse, eu vou deixar passando aí nos cards um link com os livros clássicos que a gente vai ler no ano que vem. É um projetinho que eu tenho aqui no canal, pra gente ler junto esses livros e conversar sobre eles e tornar a experiência mais agradável, que ler sozinho às vezes cansa, né? Então, eu sempre separo alguns livros assim pra gente ler juntos durante o ano. Tem outros projetos também que vão acontecer e eu vou anunciando tudo por isso é importante me seguir em tudo quanto é lugar. Agora, partindo pros livros mesmo, tenho aqui essa edição de Medo Clássico do Edgar Allan Poe, então com alguns contos do autor. Esse é o volume 1, ele é assim, preto com dourado. Aqui atrás tem um retrato do autor também. E as edições da Dark Side são lindíssimas, né? Eu acho que não vai adiantar mostrar uma por dentro. Porque assim, acho que todo mundo sabe como eles capricham. A diagramação só que não é das melhores. Mas tudo bem. Outra edição dessa de medo clássico que eu tenho por aqui é do H.P. Lovecraft. Essa daqui eu já li. Daqueles dois livros que eu já mostrei, eu ainda não li nenhum, tá? A HQ e o do Edgar Allan Poe. Esse daqui eu já li, inclusive eu levei 2 anos para ler, porque eu só pegava ele para ler em outubro e eu terminei em outubro do ano passado. Então tá lido. Aqui tem vários contos, ó, com as artes assim na entrada dos capítulos. No geral, assim, de todas as histórias, eu achei que foi ok, mas tiveram algumas que eu realmente não entendi nada e tiveram outras que eu aproveitei bastante. Mais um lido por aqui, A Noiva Fantasma, nessa edição antiga, né, que a Dark Side já lançou. Já lançou uma edição nova desse livro que combina aí com o outro livro da autora, mas aqui eu tenho essa daqui que eu acho lindíssima e esse livro é incrível. Eu aprendi bastante coisa com ele. Eu não vou falar muito sobre a história de cada livro, porque são muitos livros, e aí se eu for falar sobre a história de cada um, esse vídeo vai ter 1 hora, e esse não é o objetivo. Então vamos ser bem rápidos aqui, se você se interessar por algum desses livros, todos eles estão linkados aqui embaixo, aí você vai lá na Amazon, lê a sinopse, se te interessar, você põe na wishlist e tal. Aqui temos Abominação, do Gary Vee. Esse daqui também eu já li, inclusive ele é um dos meus favoritos da vida, porque ele tem tudo que eu gosto. Magia, muito sangue, batalhas e vikings. Então, tinha tudo para ser um favoritado. Inclusive, ele foi um presente de amigo secreto. O bilhetinho tá aqui até hoje. Eu não lembro de que ano que é. 2018. Não. Então foi 2017. Porque foi no fim do ano? 2017. Porque aqui na mensagem diz que 2018 seja repleto de sucesso. Então eu ganhei ele no finalzinho de 2017.
e li, favoritei, tá aqui até hoje. Outro livro que eu tenho por aqui da Dark Side é Echoes, da Pam Munhoz Ryan. Esse livro veio em uma das malinhas do Turista Literário e eu já li também. É um livro que tem um pouco assim de magia e algumas partes se passam durante a Segunda Guerra Mundial e tem crianças no meio e bruxas e uma gaita mágica e é bem legal essa história, inclusive tenho vontade de reler. E é uma edição lindíssima, né? Nem preciso comentar sobre isso. Outro livro que tem por aqui que já foi lido também é O Menino que Desenhava Monstros, do Keith Donahue, eu acho que é isso. E esse livro foi um dos primeiros presentes que Mozão me deu. E tá aqui também, já li, é um livro bem curtinho, uma história bem interessante de um menino que desenha monstros e em um momento alguma coisa começa a seguir ele e a família dele, rondar ali a casa onde eles estão. É uma leitura bem interessante. A seguir, nós temos aqui uma série que eu quero muito, muito, muito ler. Eu tô muito ansiosa para ler esses livros. A primeira delas é a trilogia dos Espinhos, do Mark Lawrence. Então, o primeiro volume aqui é Prince of Thorns. Esse livro, eu acho que ele tá raro hoje em dia, mas eu comprei ele num sebo Kombi que eu vi na rua por aí. E esse livro tava lá, e aí eu resolvi. Inclusive, já tem um post-it com o cronograma de leitura dele aqui, porque eu vou ler ele bem em breve mesmo. E tem umas folhas pretas bem bonitas e tudo mais. E é uma série que eu tô bem ansiosa pra ler, porque parece ser nessa vibe assim de muitas batalhas e sangue e magia. O volume 2 é King of Thorns. Ele já é um pouco maiorzinho. As edições são bem parecidas por dentro, todos têm essa folha vermelha na frente e atrás. Eu só achava que tinha mapa, mas eu acho que eu fui tapeada. Ah, tem. Aqui tem um mapa nesse livro aqui. E o volume 3, que é Emperor of Thorns, que já é um pouquinho maior também, só vai aumentando. E esse daqui, mesma coisa. E aí tem os outros dois livros que acontecem, eu acho que depois dessa trilogia, que é a duologia da Guerra da Rainha Vermelha. Acredito que seja uma duologia. Nunca ouvi falar em nada sobre o lançamento de um terceiro livro. Então aqui tem o volume 1, Prince of Fools. Também é vermelho. E também tem um mapa. E a Guerra da Rainha, o volume 2, que é The Liar's Key. Outro livro que eu quero muito, muito ler, e ele tem uma continuação, eu tô esperando comprar essa continuação para poder ler os dois de uma vez, porque eu tenho certeza que eu vou gostar, que é Os Senhores dos Dinossauros. Que coisa melhor do que um negócio meio assim medieval com cavaleiros de dinossauros? Eu acho que não tem. Então tá aqui. É uma edição bem bonita também. Tem uns dinossauros desenhados aqui no meio. Eu lembro da época que os booktubers estavam recebendo esse livro e vinha com um quebra-cabeça 3D de um dinossauro pra montar e tudo que eu queria era esse quebra-cabeça. Então tá aqui este livro do Vitor Milan. A próxima série tem uma história bem interessante, porque eu já li dois desses livros, mas os livros que eu li eu não tenho mais, e aí eu comprei de novo. Então, assim, desses livros aqui, não foi na edição que eu li nas edições que eu me desfiz, mas eu comprei de novo porque eu encuquei que eu queria finalizar essa trilogia, então eu comprei de novo. O único que tá lido mesmo é As Crônicas de Morrigan, que é um livro curtinho, eu li ele num desafio 7 em 7, e eu não entendi muita coisa porque já fazia muito tempo que eu tinha lido a trilogia, então provavelmente eu vá reler esse livro para tentar entender a ligação dele com a trilogia. E aí, a série, a trilogia, é As Crônicas de Amor e Ódio. Temos aqui o primeiro volume, The Kiss of Deception. Eu lembro que essa história me decepcionou um pouco, porque tem um mistério aí que a gente não sabe quem é o príncipe, quem é o caçador, e aí isso foi me deixando agoniada e eu não conseguia mais prestar atenção na história, só querendo saber quem era quem. E o segundo volume me decepcionou mais ainda, mas não sei, talvez não estivesse no momento para ler esses livros, não prestei a devida atenção e acabei não me envolvendo muito com a história. Esse livro aqui é uma edição mais simples, ele não tem aquelas firulas todas que os livros da Dark Side geralmente têm. Então eu já li o volume 1 e o volume 2, mas eu vou reler para poder concluir a trilogia. Esse livro aqui é o 3, tá? The Beauty of Darkness é o livro 3.
E o livro 2, que foi o que eu já li também, que é The Heart of Betrayal. E não vou mostrar por dentro, porque é a mesma coisa, só que aqui é de uma cor diferente. Outra trilogia que eu tenho por aqui que eu quero muito ler e que provavelmente vou ler muito em breve, porque ele tá na TBR desse mês, que são os livros do Andrew Piper, que no vídeo da TBR do mês eu fiquei sabendo que eles não são uma trilogia, assim, tipo, uma continuação do outro. São histórias independentes, mas eu quero ler os três de uma vez. Então aqui a gente tem o primeiro, que é O Demonologista. Aqui atrás não tem sinopse. E eu adoro essas lombadas. Tipo, ele não é aberto, mas a arte da lombada faz parecer que o livro é aberto. E aqui dentro tem o cronograma de leitura também. Tem umas ilustrações. Aqui no meio também. Não, não é uma ilustração, é uma página preta. E aqui atrás também tem ilustrações. O segundo livro é Os Condenados. E mesmo estilo de ilustração aqui dentro dos livros. E por último, A Criatura. Atrás tem os nomes de uns autores. Aqui tem o Bram Stoker, a Mary Shelley. Aqui a gente já tem um tipo diferente, porque é com letras e não com desenho. A diagramação desses livros é até que ok. Não sei, vamos ver quando eu for ler. Mais um livro que eu já li, que tem por aqui, é Star Wars, a trilogia, nessa edição que tem os três episódios em um livro só. Eu li esse livro no ano passado, ou no ano retrasado, acho que foi no ano passado. Foi no ano passado, pro projetinho de leitura de livros de Star Wars que eu tenho aqui no canal, que não é muito certo, assim, eu vou fazendo umas leituras aleatórias, mas eu tento ler pelo menos um livro de Star Wars por mês. E tá aqui essa capa que é super reflexiva, então tá meio difícil de ver o que é que tem nela. E aí foi uma leitura bem tranquila, eu achei até que passou bem rápido. A diagramação padrão Darkseid, mas acho que porque eu tava empolgada com a história, daí eu consegui ler bem rapidinho. Aqui assim tem umas estrelinhas. A lombada também é bem bonita. Mais uma série que tem por aqui. Eu podia ter deixado para gravar esse vídeo quando o outro livro dessa série chegar por aqui, podia, mas eu não ia me aguentar, porque tá previsto para chegar só em dezembro. Então, eu já queria mostrar esses livros aqui logo. É a série da Carrie Maniscalco, com Rastro de Sangue. Então aqui a gente tem Jack o Estripador, que é o primeiro volume. Príncipe Drácula, que é o segundo volume. E o Grande Houdini, que é o terceiro volume. E esse daqui também foi presente. E o recadinho tá aqui. Amei. E eu comprei o quarto volume, que é Holmes, o Maligno, que eu acredito que vai ser sobre Sherlock Holmes. E eu não mostrei por dentro desses livros, né? Ó, aqui tem uma planta de um navio. Dentro, assim, do livro em si, tem só umas imagens ali. Aqui em Príncipe Drácula a gente tem um mapa, por dentro também é simples. E em Jack o Estripador a gente também tem um mapa, mas é um mapa diferente. Esse aqui tem umas ilustrações bem legais, porque a protagonista mexe com medicina forense que fala, não sei. E aí tem uns corpos muito bem desenhados aqui. Eu falo e esqueço de mostrar. Está aqui o volume 2 do Medo Clássico com contos do Edgar Allan Poe. E esse daqui também foi presente de um amigo secreto. Ele, inclusive, tem esse pôster do autor colado aqui dentro do livro, o que fica meio difícil às vezes de abrir ele, porque quando você abre o livro aí fica tudo assim. Mas tudo certo. E esse daqui foi. Ué. Ah, aqui atrás tem outro. Não sabia. Ó, tem outro pôster dele aqui atrás também. Daí tem uns desenhos aqui dentro também, uns desenhos mais simples, tem mais texto do que desenho. E tá aqui o volume 2. Aí tem um selo da Darkseid que é relativamente novo, que eu não consegui não comprar os livros desse selo. Tô juntando eles aqui antes de mostrar. Que é um selo em parceria com a Macabra TV, então são histórias aí um pouco mais macabras. E aí eu precisei comprar alguns livros desse selo. Eu não tenho todos ainda, porque até já saíram novos agora, mas não é mesmo? Não dá para ficar gastando assim também. E tá aqui então, começando com Crimes Vitorianos Macabros. Esse daqui é um dos mais recentes desse selo.
E eu fiquei bem interessada nesse daqui, então fiz questão de comprar e desembolsar este valor. Tá aqui a folha de rosto. Esses livros dessa coleção têm uma arte interna assim bem bonita mesmo, bem caprichada, tem muitas ilustrações e texto colorido. O corte também é colorido, então eu acredito que vale bastante a pena. Não mostrei atrás, né? E tem fitinha, como sempre. O outro que tem por aqui é o Vitorianas Macabras, que são histórias de 13 mulheres, histórias macabras sobre essas 13 mulheres. E aí tem sempre um retrato da mulher que eles vão falar e uma história. Aí eu já não sei se é escrita por ela ou se é inspirada na vida dela. Não mostrou nenhum retrato, né? Olha só. Bem bonita essa edição também. Aqui nós temos Medicina Macabra, que já saiu o segundo volume desse daqui também, mas ainda não consegui adquirir. O corte é vermelho, o corte do segundo volume é preto. Ó, aqui dentro. Esse daqui sim tem umas artes bem interessantes por dentro. Esse daqui ele vai contar histórias aí relacionadas à medicina, situações um pouco constrangedoras, situações macabras. O que seria uma situação constrangedora? Um garfo enfiado no. Sim, é engraçado ler o sumário. Ah, essa página aqui é bem bonita também. É engraçado ler o sumário desse livro, porque tem umas coisas assim, tipo, ó, ele é dividido em partes. Daí a primeira parte é vergonha alheia, o segundo, insólita medicina, terceiro, remédios irremediáveis, curas extraordinárias, cirurgias macabras, histórias macabras, perigos escondidos. Então, ler só o título dos capítulos já é bem interessante. Próximo livro que tem aqui é A Garota da Casa ao Lado, do Jack Kitchum. Não sei se fala o nome dele assim, o corte também é colorido. Esse livro ele tem uma textura diferente na capa, bem interessante. Ó, aqui dentro, um saco costurado. Tem essa paisagem aqui também. Por dentro, olha, até que a diagramação desse livro é bem diferente dos outros, parece melhor. Temos aqui também Invasores de Corpos, do Jack Finney. O título daqui atrás. Eu tenho uma agonia de quando eles colocam o título atrás, porque eu fico caçando um negócio aqui na cara. E não acho, daí eu esqueço que tá lá atrás. E por último, não. Penúltimo tem aqui Livros de Sangue do Clive Barker. E esse daqui também já saiu um segundo volume. Então, tá aí na fila de espera. Bem bonito esse aqui também. Esse daqui eu acho que são contos. Inclusive, a introdução de cada um tem umas páginas assim. É, Sexo, Morte e Estrelas. É, eu acho que esse daqui são contos mesmo. Ó, mais um. E por último, agora sim, tem aqui Antologia Macabra, que são 13, não sei quantas histórias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 contos aí dos autores: Stephen King, Jack Ketchum e P.G. Kasich, Stuart Onan, Bev Vincent, Edgar Allan Poe, Richard Schismar, Brian Keene, Kevin Kinley, Cliff Barker, Ramsey Campbell, Brian James Freeman e John. John. Eita. John. John. Eu não sei ler o sobrenome dele. Parece que alguém dormiu em cima do teclado. É, tá aqui então essa edição. Bem bonita por dentro também. E faltam mais quatro. Tem aqui Drácula, nessa edição que parece um livro bem antigo, com esse corte dourado maravilhoso.
E aqui atrás também que tem o título. E eu já li esse livro, não nessa edição. Na verdade, eu ouvi o audiobook desse livro, foi o único audiobook que eu ouvi. E eu achei a experiência horrível. Eu nem considero que eu li o livro, porque eu realmente não lembro da história, não lembro de ter prestado atenção. E eu comprei o livro, então, nessa edição bem bonitona pra manter por aqui, porque eu quero reler. Tem uns textos de apoio, introdução e tals. E aí tem uns detalhes coloridos aqui dentro também. Daí tem aqui também Ed Lorraine Warren, Demonologistas, do Gerald Brittle, ou Brittle, Arquivos Sobrenaturais. Esse daqui é o primeiro volume de uma trilogia. Eu não sei se são 3 ou 4 livros dessa série. Eu acho que são 3. E esse é o primeiro. Aqui tem uma foto do casal. E esse daqui também eu ainda não li, mas eu quero bastante. Ele é mais, eu acho, que histórias reais, né? Então não é assim, ficção. Daí eu fico meio que adiando. Aqui, inclusive, tem umas fotos. E por último, 2 livros de uma outra coleção especial, que é um lançamento recente, assim. Não é tão recente, porque eu demorei um pouco pra criar coragem pra comprar esses livros. Que é da série Magikai, não sei, que traz aí uma temática de bruxas. Então aqui eu tenho 2 livrinhos, Bruxa Natural, guia completo de ervas, flores, óleos essenciais e outras magias. Ele é todo ilustrado por dentro também, com detalhes em verde. E tem aqui também o Grimório das Bruxas, na edição... não sei qual que é a edição que é. Tem 2 edições, tem uma que é a Craft Witchcraft, que é aquela marrom com vermelha, e tem essa, que eu esqueci o nome dessa edição, mas tem essa aqui, eu preferi essa porque é mais basiquinha e tals, e ele também tem umas artes bem lindas por dentro, e esses 2 livros são livros mais teóricos mesmo, não são historinhas e tals, então tem... bastante informação, bastante fatos históricos aqui dentro. Assuntos como raízes da bruxaria, visões da bruxaria, arte da bruxaria, eternas bruxas, quem foram as bruxas de Salem, as bruxas de Macbeth, jovem Goodman Brown, artífice da magia, bastante coisa. E acabou! Esses são todos os meus livros da Dark Side Books. É uma editora, assim, que... eu acho que, mesmo que sejam muito caros, dependendo, assim, se você quer muito ler mesmo o livro, vale a pena. Não adianta ficar esperando promoção de Dark Side, não, porque você vai morrer sentado, sabe? Assim, às vezes tem promoções muito boas, mas eu acho que são bem raras, assim, eu mesmo quase nunca consigo aproveitar promoções da Dark Side. A última que eu aproveitei foi essa que eu falei que comprei. Eu não falei, né? Mas eu falei que comprei do Holmes, o Maligno, e eu aproveitei essa promoção de 24 horas Dark, que dava 24% de desconto por 24 horas nos livros selecionados, e o dia que eu comprei o tema era vitoriano. Aí eu comprei 3 livros, então tem mais 3 livros dessa editora pra chegar. Eu vou deixar a capa deles aqui do lado pra já deixar esse vídeo atualizado, que é Holmes, o Maligno, O Retrato de Dorian Gray... tive que comprar esse livro, né? Fazer o quê? Eles não viram o meu apelo nos stories. Tive que comprar. E o outro que eu comprei foi o Mulheres... alguma coisa? E Suas Criaturas? Não sei. A capa tá aí do lado pra vocês verem, que é um livro bem interessante também, que vai falar sobre as autoras vitorianas, eu acho, e as obras e as criaturas que elas criaram. Inclusive, principalmente a Mary Shelley, que tá na capa do livro. E é isso, espero que você tenha gostado. Me conta aqui como é a sua coleção dessa editora, ou se você ainda não tem nenhum livro deles, qual o livro que você mais quer dessa editora. Se você tem muitos livros deles, qual o seu favorito. A gente se vê no próximo vídeo e tchau!